Sou Marcelo Sebuquim, eu toco saxofone, flauta, clarinete e hoje eu toquei aqui no Sofar, aqui no Estúdio Floresta com a cantora Gika. E é um evento super interessante e é muito legal a gente assim, fugir das casas de show tradicionais, ter outras propostas alternativas de tocar e fazer música. Debaixo da cama mora um peixe, atrás da cortina dança sereia de papel, devendo um ao outro mergulhos no aquário, cheio de água, cheio de saudade. O aquário não mente e vai desmanchar pouco a pouco. A cauda da sereia de papel, maremoto no meu quarto azul. Vou fugindo pela janela.